parte de sua área de distribuição na Ásia, o tigre Panthera tigris é simpátrico com o leopardo Panthera pardus. Como ambos, os felinos são grandes e comem principalmente ungulados, mamíferos com cascos. Os ecologistas se perguntam como eles podem coexistir nas mesmas áreas sem que um seja mais bem sucedido do que o outro e eventualmente o substitua. Neste vídeo, comparamos os hábitos do tigre e do leopardo quando simpátricos, ou seja, vivendo na mesma área. E resumimos as diferenças importantes entre eles que deduzem a competição e permitem a coexistência, passando, é claro, também pelas predações, incluindo entre eles próprios. Mas antes, se você gosta deste tipo de assunto, não esqueça de se inscrever neste canal e ativar o sino para ser notificado dos próximos vídeos. E confira depois outros vídeos do canal envolvendo temas parecidos com estes e outros animais. Para entender completamente a coexistência, no entanto, devemos considerar também outros predadores que competem com o tigre e o leopardo. Por exemplo, o Dhole, Quon alpinus, um parente do lobo, que é encontrado em muitas das mesmas localidades que o tigre e o leopardo, e também come alguns dos mesmos ungulados. Embora menor em tamanho do que os dois, o Dhole caça em grupos, portanto, é um predador especialmente formidável. Diferenças no tamanho do corpo e no tamanho da presa. O tigre pesa em média 4 vezes mais que um leopardo. O leopardo pesa em média 3 vezes mais do que um Dhole. O imenso tamanho do tigre significa que ele é capaz de subjugar presas maiores do que o leopardo e o Dhole, ou cão selvagem indiano. Por exemplo, nas florestas tropicais no Parque Nacional Nagarhole, no sul da Índia, onde os ungulados eram muito abundantes, os biólogos Karant e Sunkist, em 1995, descobriram que o tigre geralmente selecionava presas pesando mais de 176 quilos, enquanto leopardos e doles geralmente selecionavam presas pesando entre 31 e 175 quilos. Na reserva de tigres Annamalai, no sul da Índia, o tamanho médio das presas capturadas pelo tigre foi de 92 quilos, pelo leopardo de 37 quilos e pelo Dhole 36 quilos. Predação de elefantes e rinocerontes. Elefantes e rinocerontes adultos são tão grandes que tigres, leopardos e cães selvagens indianos geralmente não os atacam. No entanto, algumas exceções ocorrem. Alguns anos atrás, foi relatado pela World Wildlife Fund, no Nepal, que estava cuidando de um jovem rinoceronte indiano órfão cuja mãe foi morta por um tigre. Os tigres atacam mais frequentemente filhotes de elefantes e rinocerontes do que leopardos. Por exemplo, nas florestas tropicais, no Parque Nacional de Nagarhole, foi descoberto que 1% de todas as mortes de tigres eram em filhotes de elefantes asiáticos. Dholes e leopardos, na mesma área, não atacavam filhotes de elefante. No Parque Nacional Chitawal, no Nepal, o biólogo Sandsticker registrou a predação de tigres em um filhote de rinoceronte indiano. Em contraste, o leopardo não se alimentava de bezerros de rinoceronte. A predação por Dhole não foi estudada. Talvez, a partir disso, também possa se perguntar se existem mais casos ou casos de tigres abatendo elefantes ou rinocerontes adultos. Bem, temos dois vídeos neste canal que podem ajudar a responder esta pergunta. Ficarão disponíveis nas descrições deste vídeo. Predação em ungulados selvagens, animais com cascos. Nas florestas tropicais, no Parque Nacional de Nagarhole, Karant e Sunkist descobriram que 5 espécies de ungulados compreendiam de 89 a 98% na dieta do tigre simpátrico, leopardo e Dhole. Os 5 ungulados foram o Gauru, Bos Gaurus, Sambar, Rusa Unicolor, Chital, Axis Axis, Veado Latindo, Muntiacus Muntjac e o porco selvagem da Eurásia, Sus Scrofa. Todos os 3 carnívoros predaram cada espécie de ungulado, mas houve diferenças na frequência.
O tigre predava mais frequentemente o gauro e evitava o latido de veados, enquanto o leopardo evitava o porco selvagem. A predação de Dol nesses ungulados não diferiu da aleatória. Na reserva de tigres Bandipur, no sul da Índia, o tigre preferia o sambar e evitava o chital. Uma explicação era que o chital se reúne em áreas abertas para pastar à noite, onde geralmente é imune à predação de tigres. Além disso, os sambares passam mais tempo em vegetação densa, onde os tigres preferem caçar. Vivem em grupos menores e não descansam em áreas abertas. Os leopardos não matavam porcos selvagens. O Dol raramente os matava, mas os tigres matavam prontamente grandes porcos selvagens machos adultos, que geralmente vivem sozinhos. Resultados semelhantes foram encontrados no Parque Nacional Bardia, no Nepal. Lá, os ungulados mais comuns eram o chital e o veado Axis porcinus. Foram capturados com menos frequência, e o porco selvagem, mais raro, com mais frequência do que o previsto por suas abundâncias. Um estudo posterior, na reserva de tigres de Bandipur, comparou a biomassa de presas consumidas pelos três predadores. A dieta do tigre consistia em 42% de gauro, 31% de sambar, 19% de chital, 4% de porco selvagem. A dieta do leopardo consistia em 56% chital, 15% gauro, 9% porco selvagem e 8% sambar. A dieta do Dol consistia em 78% chital, 13% sambar, 4% porco selvagem e 1% gauro. Uso do microhabitat. Em Nagarhol, o tigre atacou 81% de suas presas em uma cobertura densa ou moderada. Uma exceção foi quando o tigre caçava o gauro. Nessa época, o tigre geralmente atacava em ambientes mais abertos, possivelmente porque o gauro é muito perigoso. Leopardos em Nagarhol atacavam 41% de suas presas ao ar livre, o dobro da frequência do tigre. 28% das mortes de leopardos ocorreram em clareiras de grama curta, em comparação com apenas 8% das matanças de tigres. Resultados semelhantes foram encontrados em Bandipur. Aqui, todos os três predadores mataram mais em cobertura densa, mas o Dol e o leopardo também fizeram muitas de suas matanças em locais abertos, enquanto o tigre raramente o fazia. Como o leopardo é muito menor do que o tigre, ele pode escapar para detecção melhor do que o tigre enquanto persegue a presa em habitats mais abertos. Embora o tigre mate com menos frequência em habitats abertos, frequentemente mata nas bordas deles. Em Nagarhol, por exemplo, 45% das mortes de tigres ocorreram a menos de 25 metros de clareiras de grama curta. Interações na China e na Rússia. Até agora, analisamos tigres simpátricos, leopardos e doles no subcontinente indiano. No entanto, todas as três espécies também ocorrem na China e no sul da Rússia. Assim, aqui, nos limites mais ao norte de sua distribuição, a pesquisa de campo nos dá mais informações sobre os seus hábitos e diferenças. A convivência entre esses carnívoros do norte é determinada não apenas por diferenças alimentares, mas também por diferenças no uso do habitat e diferenças na hora do dia em que estão ativos. No entanto, as três espécies de predadores também parecem responder de forma diferente à perturbação humana e têm diferentes respostas que podem resultar em deslocamentos que alteram a presença de nicho. No nordeste da China e na Rússia, região de Amur, tanto o tigre quanto o leopardo se alimentavam de muitos tipos de animais, de grandes a pequenos. No entanto, a maioria de suas presas são três espécies de ungulados: veado sica, cervos nippon, veado oriental, capreolus, pigargus e porcos selvagens da Eurásia. Como os tigres e leopardos do subcontinente indiano, os tigres aqui atacam os porcos selvagens da Eurásia com mais frequência do que os leopardos. Além disso, os tigres de Amur são registrados com mais frequência em vales, enquanto os leopardos de Amur são registrados com mais frequência em cumes. Os leopardos de Amur também são mais ativos durante o dia do que os tigres de Amur. Os últimos parecem evitar os humanos quando os últimos são mais ativos. No Parque Nacional Land of Leopard, na Rússia, a bióloga Matyukina, em 2020, descobriu que
Quando os impactos humanos no parque eram minimizados, havia comida e espaço adequado para a coexistência de leopardos e tigres. Ela não encontrou evidências de que tigres tenham deslocado os leopardos ou vice-versa. Pelo contrário, quando tão protegidas dos impactos humanos, ambas as espécies prosperaram. E o número de ninhadas de leopardos observadas de todas as idades aumentou positivamente com a densidade local de tigres. Essa descoberta notável sugere que os tigres de Amur, ameaçados de extinção, podem realmente aumentar a sobrevivência dos leopardos de Amur, também ameaçados de extinção. Por exemplo, embora isso seja especulação do autor na revisão, se animais selvagens medrosos fugindo de tigres se movem insuspeitamente em direção a leopardos, eles podem ser capturados com mais frequência por leopardos. Outra possibilidade é que a presença do tigre proteja os leopardos de alguma forma. Embora essa descoberta seja uma notícia esperançosa, a bióloga alerta que a atual relação positiva dos dois grandes felinos pode mudar para negativa se os tigres forem impedidos de se dispersar no parque para áreas vizinhas, causando uma superpopulação de tigres que poderia prejudicar os leopardos. Ela ressalta que, embora o leopardo e o tigre se recuperem, são necessárias áreas habitáveis fora do parque, onde os indivíduos excedentes de ambas as espécies de felinos possam se dispersar e habitar novos lares. Antes de prosseguirmos com o vídeo, já imaginou ter uma camiseta com o seu animal favorito? Com o seu duelo ou predação favorito? Agora isso é possível. Acesse nas descrições do vídeo, realize a busca por nome, se preferir, e realize este desejo. Predação e prevenção intraguilda. Predação intraguilda é um termo utilizado por ecologistas para descrever a situação em que predadores com hábitos alimentares semelhantes e sobrepostos atacam uns aos outros. Podem haver várias razões para fazer isso, incluindo a remoção direta de competidores e intimidação de indivíduos e sobreviventes da espécie vítima. Estes últimos podem deslocar-se para habitats onde as espécies assassinas estão ausentes, alterar a hora do dia em que caçam para reduzir os encontros com as espécies assassinas ou agregar-se em grupos que podem repelir as espécies assassinas. Vários estudos relatam a predação intraguilda entre alguns dos predadores revisados neste artigo. Por exemplo, a predação de tigres em leopardos é relatada no Parque Nacional de Chitawal, em 1976, e na Reserva de Tigres de Bandipur, em 1979 e 1992. A predação de tigres no Dol é relatada no Parque Nacional de Nagarhol, onde um tigre matou dois doles enquanto tomava a carcaça de um animal que eles mataram. A predação de leopardos em Dol é relatada em Bandipur. No Parque Nacional de Bardia, no Nepal, os biólogos Stone e Regi, em 1996, descobriram que os tigres ocuparam o centro do parque, enquanto os leopardos pareciam evitar as áreas internas do parque e provavelmente estavam confinados às bordas e zonas de amortecimento entre o parque e a vila. Esses pesquisadores postularam que a predação do tigre sobre o leopardo forçou este último a evitar as áreas internas do parque preferidas pelo tigre. Um resultado indireto deste deslocamento de leopardos por tigre foi que os leopardos mataram muito mais animais domésticos fora do parque do que os tigres. No mesmo parque, o biólogo Oden, em 2010, relatou que quando as grandes presas de ungulados que os tigres precisam se tornam escassas, os tigres passaram a caçar as presas de tamanho médio comidas pelo leopardo. A sobreposição de dieta resultante levou a um aumento de taxas de encontro com leopardos e aumento dos níveis de agressão entre eles. Achados semelhantes são relatados no Parque Nacional Kanha, na Índia Central, e no Parque Nacional Rajaji, no norte da Índia. Em Rajaji, uma população de tigres se recuperando da quase extinção cresceu e assumiu os habitats ideais do parque. A densidade de leopardos nas áreas ocupadas por tigre diminuiu para menos de um quarto do nível anterior, e muitos leopardos mudaram para áreas livres de tigres, fora do parque, onde se alimentavam de gado doméstico.
A morte e o deslocamento de leopardos por tigres parece ter consequências econômicas importantes em algumas regiões. No entanto, tal predação intraguilda não foi bem estudada e não é bem compreendida. Em algumas áreas, como o Parque Nacional de Ngarrahul, há sobreposição completa em áreas usadas por tigre, leopardo e dhole, e o tipo de segregação espacial relatado no Parque Nacional de Bardia não ocorre. Ngarrahul tem uma abundância de ungulados grandes e médios, fornecendo comida adequada para os três carnívoros. Em contraste, grandes ungulados são escassos em Bardia, fazendo com que o tigre mude para ungulados menores preferidos pelo leopardo. Se a escassez de grandes ungulados em Bardia é resultado da caça ilegal por humanos, então pode-se legitimamente argumentar que tais criminosos causaram indiretamente as depredações de leopardos em fazendas e aldeias vizinhas. Vale lembrar também que o fato de já terem ocorrido tais predações não indica que sejam fáceis. Este encontro, por exemplo, entre um tigre e um leopardo, aparentemente machos, o leopardo mostra resistência, que provoca o desinteresse do tigre. No entanto, como na própria publicação do vídeo, menciona que o leopardo, embora tenha se defendido bem, teve sorte, já que de fato existem os casos comprovados de mortes de todas as faixas etárias de leopardos por tigres, que tende a realmente a executá-los. Talvez pudesse se perguntar, mas existem casos contrários de leopardos conseguindo matar tigres? Bem, tem também um vídeo neste canal mais antigo que pode ajudar a responder esta questão. Ficará também disponível no card acima e também nas descrições deste vídeo. Dholes já mataram tigres? Muitos textos acadêmicos antigos sugeriram que isso já tenha ocorrido. Abre aspas, a evidência de que esses cães podem às vezes atacar até tigres é muito convincente para ser deixada de lado. Fecha aspas. Insiste o biólogo Pocock em seu estudo em 1939 e em 1941. Outros autores, em contraste, acreditam que esta evidência, muitas vezes de segunda mão, não é muito convincente. Discutindo relatos históricos de caçadores sobre mortes de tigres entregues a dholes, o especialista em tigres Ulas Karach escreve em seu trabalho em 2006 uma visão do Mushan como a ciência que pode salvar um predador frágil, abre aspas, não tenho certeza se esses relatos antigos são totalmente factuais. Estes velhos caçadores viram a sequência completa de perseguições ou simplesmente extrapolaram o que viram? Certamente, ninguém parece ter capturado cenas como as descritas por Ralph C. Morris, em que um tigre, fortemente assediado por dholes, se refugiou em uma árvore e aqui encontrou a sua morte, sendo estripado pelos cães quando mal tocou o chão. Fecha aspas. Morris nunca viu esse evento, foi relatado a ele por seu rastreador e outros. Mas o caçador e escritor de aventuras Kenneth Anderson afirma ter sido testemunha ocular de parte de um confronto mortal semelhante, perdendo de vista o tigre somente depois que ele fugiu sobre uma perseguição de caninos. Em seu livro de 1954, Nine Men, Eaters and Unhrug, ele escreve, na manhã seguinte, enviei batedores para tentar descobrir o resultado do incidente. Eles voltaram por volta do meio-dia, trazendo alguns fragmentos de pele de tigre, para relatar que os cães finalmente encurralaram a sua presa exausta e cerca de 8 km de distância literalmente despedaçaram a tigresa. Até onde eles puderam reunir, 5 cães foram mortos na batalha final, após a qual os vencedores comeram a tigresa e até mesmo a maior parte de seus próprios companheiros mortos. Um outro ponto de vista mais atualizado e científico vem do biólogo Mazak. Abre aspas, também foi relatado que uma matilha de cães selvagens indianos ou dholes pode excepcionalmente matar tigres adultos, como relata Pocock. No entanto, parece que cães selvagens poderiam matar apenas tigres doentes enfraquecidos, adicionando subadultos e ou filhotes. Fecha aspas. Há ao menos uma notícia onde cães selvagens já teriam matado um filhote, e uma outra notícia sem qualquer detalhe de faixa etária ou condição física também. Logo, a declaração de Mazak parece ser a mais imparcial e dá algum crédito às histórias antigas, mas avaliando estudos científicos,
então não há um único caso de Dolls atacando e matando qualquer tigre adulto. E aí, o que você achou deste vídeo que mostra um pouco da relação entre estes três predadores? Deixe seus comentários, sugestões ou outras questões. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Obrigado por assistir a este vídeo, um abraço e até a próxima!